Eu sinto falta de caçar aqui. Não conheço você. Você não é de Montana, é? Acho que sim. Fez um bom trabalho na cadeia. Temos poucos suprimentos. Ainda bem que te chamei. Isso podia ter sido complicado, né? Peço desculpas por isso. Eu devia ter conferido antes de te mandar lá pra fora. A culpa foi minha. Mas você se saiu bem. Pegou amostras infundidas de bênçãos suficientes. Era disso que precisávamos. Eu tive tempo pra ajustar a fórmula. E agora ela tá no ponto. Assim que eu terminar de processá-la, vai ter um novo lote te esperando. Não sei como agradecer por tudo que você fez aqui, agente. O xerife disse que você mandava bem, mas não achei que fosse tanto. Sei. Só não sei se vou conseguir... Você...